É, se atirar junto derruba, mas tem que ser bem rápido. O viado meteu bala. Agora tem que derrubar, ele pega a posição nossa. Ó o míssil, faz isso pra dar uma míssil. Tem um set aqui! Faz o L! Ó, caiu aqui em Esse cima. cara é bom de cálculo mesmo, né, velho? Helicóptero de ataque Tá aqui em inimigo cima. abatido.